Conta um Conto apresenta de Luiz Vaz de Camões, Os Lusíadas. Narração, Marcelo Fávaro. Canto 1. As armas e os barões assinalados, que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além da Trapobana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram um novo reino que tanto sublimaram. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas, de África e de Ásia andaram devastando, e aqueles que por obras valorosos se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda parte, se há tanto me ajudar o engenho e arte. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alexandre e de Trajano a fama das vitórias que tiveram, que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Netuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. E vós, Tágides minhas, pois criado, tendes a mim um novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado, foi de mim vosso rio alegremente. Dai-me agora um som alto e sublinhado, um estilo grandíloco e corrente, porque de vossas águas febordene, que não tenham inveja as de Hipocrene. Dai-me uma fúria grande e sonorosa, e não de agreste avena ou flauta ruda, mas de tuba canora e belicosa, que o peito acende e a cor ao gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa gente vossa que a Marte tanto ajuda, que se espalhe e se cante no universo, se tão sublime preço cabe em verso. E vós, ó bem-nascida segurança da lusitana antiga liberdade, e não menos certíssima esperança de aumento da pequena cristandade, vós, ó novo temor da maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dada ao mundo por Deus que todo o mande, pera do mundo a Deus dar parte grande, vós, tenro e novo ramo florescente, de uma árvore de Cristo mais amada, que nenhuma nascida no ocidente, cesárea ou cristianíssima chamada, vede no vosso escudo que presente, vós a mostra a vitória já passada, na qual vos deu por armas e deixou as que ele pera si na cruz tomou. Vós, poderoso rei, cujo alto império o sol logo em nascendo vê primeiro, vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce o deixa derradeiro, vós, que esperamos jugo e vitupério do torpe ismaelita cavaleiro, do turco oriental e do gentio, que ainda bebe o licor do santo rio, inclinei por um pouco a majestade, que nesse tenro gesto vos contemplo, que já se mostra qual na inteiridade, quando subindo ireis ao eterno templo, os olhos da real benignidade ponde no chão, vereis um novo exemplo, de amor dos pátrios ventres valorosos, em versos divulgado numerosos. Vereis amor da pátria não movido de prêmio vil mais alto e quase eterno, que não é prêmio vil ser conhecido por um pregão no ninho meu paterno. Ouvi, vereis o nome engrandecido daqueles de quem sois senhor superno, e julgareis qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente. Ouvi, que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos como nas entranhas, musas de engrandecer desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas, que excedem as sonhadas fabulosas, que excedem Rodamonte e o vão Rogeiro, e Orlando ainda que fora verdadeiro. Por estes vos darei um nuno fero,
que fez ao rei e ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas, que de Homero a cítara para eles só cobiço. Pois polos 12 pares dar-vos quero, os 12 de Inglaterra e o seu magriço. Dou-vos também aquele ilustre gama, que para si de Enéas toma fama. Pois, se a troco de Carlos, rei da França, ou de César, quereis igual memória, vede primeiro Afonso, cuja lança escura faz qualquer estranha glória, e aquele que a seu reino a segurança deixou, com a grande e próspera vitória, outro Joane, invicto cavalheiro, o quarto e o quinto Afonsos e o terceiro. Nem deixarão meus versos esquecidos aqueles que, nos reinos lá da aurora, se fizeram por armas tão subidos, vossa bandeira sempre vencedora, um Pacheco fortíssimo e os temidos Almeidas, por quem sempre o Tejo chora, Albuquerque terrível, Castro forte e os outros em quem poder não teve a morte. Enquanto eu estes cantos e a vós não posso, sublime rei, que não me atrevo a tanto, tomai as rédeas vós do vosso reino, dareis matéria a nunca ouvido canto. Comecem a sentir o peso grosso que pela mundo todo faça espanto, de exércitos e feitos singulares, de África as terras e do Oriente os mares. Em vós os olhos têm o mouro frio, em quem vê seu exício afigurado, só com os vos ver o bárbaro gentio, mostra o pescoço a jugo já inclinado. Tétis todo o cerúleo senhorio, tem pera voz por dote aparelhado, que, afeiçoada ao gesto belo e tento, deseja de comprar-vos pera genro. Em vós se vêem da olímpica morada, dos 2 avós as almas cá famosas, uma na paz angélica dourada, outra pela batalha sanguinosas, em vós esperam ver-se renovada sua memória e obras valorosos, e lá vos tem lugar no fim da idade, no templo da suprema eternidade. Mas enquanto este tempo passa lento, de regerdes os povos que o desejam, dai vós favor ao novo atrevimento, pera que estes meus versos vossos sejam, e vereis ir cortando o salso argento, os vossos argonautas, porque vejam que são vistos de vós no mar irado, e costumai-vos já a ser invocado. Já no largo oceano navegavam, as inquietas ondas apartando, os ventos brandamente respiravam, das naus as velas côncavas inchando, da branca espuma os mares se mostravam, cobertos onde as proas vão cortando, as marítimas águas consagradas, que do grado de Protel são cortadas, quando os deuses do Olimpo luminoso, onde o governo está da humana gente, se ajuntam em concílio glorioso sobre as coisas futuras do Oriente, pisando o cristalino céu formoso, vêm pela Via Láctea juntamente convocados da parte de Tonante, pelo neto gentil do velho Atlante. Deixam o dos 7 céus o regimento que do poder mais alto lhe foi dado, alto poder que só com pensamento governa o céu, a terra e o mar irado. Ali se acharam juntos no momento os que habitam o Arturo congelado e os que o austro tem as partes onde a aurora nasce e o claro sol se esconde. Estava o padre ali, sublime e dino, que vibra os feros raios de vulcano num assento de estrelas cristalino, com gesto alto, severo e soberano, do rosto respirava um ar divino, que divino tornara um corpo humano, com uma coroa e sceptro rutilante, de outra pedra mais clara que diamante. Em luzertes assentos manchetados de ouro e de perlas, mais abaixo estavam os outros deuses, todos assentados, como a razão e a ordem consertavam, precedem os antigos mais honrados, mas abaixo os menores se assentavam. Quando Júpiter alto assim dizendo,
com tom de voz começa grave e horrendo: eternos moradores do luzente, estelífero polo e claro assento, se do grande valor da forte gente de luso não perdeis o pensamento, devereis de ter sabido claramente como é dos fados grandes certo intento, que por ela se esqueçam os humanos de assírios, persas, gregos e romanos. Já lhe foi bem o vistes concebido, com poder tão singelo e ao pequeno, tomar ao mouro forte guarnecido toda a terra que rega o tejo ameno, pois contra o castelhano altemido sempre alcançou o favor do céu sereno, assim que sempre, enfim, com fama e glória, teve os troféus pendentes da vitória. Deixo, deuses, atrás a fama antiga, que como a gente de Rômulo alcançaram, quando com Viriato na inimiga guerra romana tanto se afamaram. Também deixo a memória que os obriga a grande nome, quando levantaram um por seu capitão que peregrino fingiu na serva espírito divino. Agora vedes bem que, cometendo o duvidoso mar num lenho leve, por vias nunca usadas, não temendo de África e noto a força, a mais se atreve, que havendo tanto já que as partes vendo, onde o dia é comprido e onde breve, inclina o seu propósito e perfila a ver os berços onde nasce o dia. Prometido-lhe está o fado eterno, cuja alta lei não pode ser quebrada, que tenham longos tempos o governo do mar, que vê o sol a roxa entrada. Nas águas tem passado o duro inverno, a gente bem perdida e trabalhada. Já parece bem feito que lhe seja mostrada a nova terra que deseja. E porque, como vistes, tem passados na viagem tão ásperos perigos, tantos climas e céus experimentados, tanto furor de ventos inimigos, que sejam, determino, agasalhados nessa costa africana como amigos, e tendo guarnecida a laça frota, tornarão a seguir sua longa rota. Essas palavras Júpiter dizia, quando os deuses por ordem respondendo, na sentença um do outro diferia, razões diversas dando e recebendo. O padre Baco ali não consentia no que Júpiter disse, conhecendo que esquecerão seus feitos no Oriente, se lá passar a lusitana gente. Ouvido tinha aos fados que viria uma gente fortíssima de Espanha, pelo mar alto a qual sujeitaria, da Índia tudo quanto Dóris banha. E, com novas vitórias, venceria a fama antiga, ou sua ou fosse estranha. Altamente lhe dói perder a glória, de que Nisa celebra ainda a memória. Vê que já teve o indo subjugado, e nunca lhe tirou fortuna ou caso, por vencedor da Índia ser cantado, de quantos bebem a água de Panaso. Teme agora que seja sepultado seu tão célebre nome em negro vaso d'água do esquecimento, se lá chegam os fortes portugueses que navegam. Sustentava contra ele Vênus bela, afeiçoada gente lusitana, por tantas qualidades via nela da antiga tão amada sua romana, nos fortes corações, na grande estrela que mostraram na terra tingitana e na língua na qual, quando imagina com pouca corrupção, crê que é latina. Estas causas moviam Citereia, e mais porque das parcas claro entende que há de ser celebrada a Claradeia, onde a gente belígera se estende, assim que um pela infâmia que a receia e o outro pelas honras que lhe pretende,
e na perfila permanecem, a qualquer seus amigos favorecem. Qual austro fero ou bóreas na espessura de silvestre arvoredo abastecida, rompendo os ramos vão da mata escura, com ímpeto e braveza desmedida, brama toda a montanha, o som murmura, rompem-se as folhas, ferve a serra erguida, tal andava o túmulo levantado entre os deuses no Olimpo consagrado. Mas Marte, que da deusa sustentava entre todas as partes em porfia, ou porque o amor antigo o obrigava, ou porque a gente forte o merecia, de entre os deuses em pé se levantava, merencório no gesto parecia, o forte escudo ao colo pendurado, deitando pera trás medonho e irado. A viseira do elmo de diamante, levantando um pouco, muito seguro, por dar seu parecer, se pôs diante de Júpiter armado, forte e duro, e dando uma pancada penetrante, com o conto do bastão no sólio duro, o céu tremeu, e Apolo de torvado, um pouco a luz perdeu, como enfiado, e disse assim: ó Padre, a cujo império tudo aquilo obedece que criaste. Se esta gente que busca outro emissério, cuja valia e obras tanto amaste, não queres que padeçam vitupério, como há já tanto tempo que ordenaste. Não ouças mais, pois és juiz direito, razões de quem parece que é suspeito. Que se aqui a razão se não mostrasse, vencida do temor demasiado, bem fora que aqui Baco o sustentasse, pois que de luso vem seu tão privado. Mas esta tensão sua agora passe, porque enfim vem de estômago danado, que nunca tirará alheia inveja o bem que outrem merece e o céu deseja. E tu, Padre de grande fortaleza, da determinação que tens tomada, não tornes por detrás, pois é fraqueza desistir-se da coisa começada. Mercúrio, pois excede em ligeireza, ao vento leve e a seta bem talhada, lhe vá mostrar a terra onde se informe da Índia e onde a gente se reforme. Como isto disse o Padre Poderoso, a cabeça inclinado consentiu. No que disse Mavote valoroso, e néctar sobre todos esparziu, pelo caminho lácteo glorioso, logo cada um dos deuses se partiu, fazendo seus reais acatamentos pera os determinados aposentos. Enquanto isto se passa na formosa casa etérea do Olímpio onipotente, cortava o mar a gente belicosa, já lá da banda do Austro e do Oriente, entre a costa etiópica e a famosa ilha de São Lourenço, e o sol ardente queimava então os deuses de Tifeu, com temor grande em peixes converteu. Tão bravamente os ventos os levavam, como quem o céu tinha por amigo, sereno o mar e os tempos se mostravam, sem nuvens, sem receio de perigo, o promontório praço já passavam, na costa de Etiópia, nome antigo, quando o mar descobrindo lhe mostrava novas ilhas, que em torno cerca e lava. Vasco da Gama, o forte capitão, que a tamanhas empresas se oferece, de soberbo e de altivo coração, a quem fortuna sempre favorece, pera se aqui deter não vê razão, que inabitada a terra lhe parece, por diante passar determinava, mas não lhe sucedeu como cuidava. Eis, aparecem logo em companhia uns pequenos batéis, que vêm daquela que mais chegada à terra parecia, cortando o longo mar com larga vela. A gente se alvoroça e de alegria, não sabe mais que olhar a causa dela. Que gente será esta, em si diziam? Que costumes, que lei, que rei teriam? As embarcações eram na maneira muito velozes, estreitas e compridas, as velas com que vem eram de esteira, 2 folhas de palma bem tecidas, a gente da cor era verdadeira, que Fatión, nas terras acendidas, ao mundo deu de ousado e não prudente,
Lampado o sabe e lampetuso sente. De panos de algodão vinham vestidos de várias cores, brancos e listrados. Uns trazem derredor de si cingidos, outros em modo airoso sobraçados. Das cintas pela cima vêm despidos, por armas têm adagas e terçados, com toucas na cabeça e navegando anafes sonorosos vão tocando. Com os panos e com os braços acenavam a agentes lusitanas que esperassem, mas já as proas ligeiras se inclinavam, pela que junto às ilhas amainassem. A gente e os marinheiros trabalhavam, como se aqui os trabalhos se acabassem. Tomam velas, amainasse a verga alta, da âncora o mar ferido em cima salta. Não eram ancorados quando a gente estranha pelas cordas já subia. No gesto ledos vem e humanamente o capitão sublime os recebia. As mesas manda pôr incontinente. Do licor que lhe eu plantado havia, enchem vasos de vidro e do que deitam os faeton queimados nada enjeitam. Comendo alegremente perguntavam pela arábica língua de onde vinham. Quem eram, de que terra que buscavam, ou que partes do mar corrido tinham. Os fortes lusitanos lhe tomavam as discretas respostas que convinham. Os portugueses somos do ocidente, imos buscando as terras do oriente. Do mar temos corrido e navegado, toda a parte do Antártico e Calisto, toda a costa africana rodeado, diversos céus e terras temos visto. De um rei potente somos tão amado, tão querido de todos e benquisto, que não no largo mar com leda fronte, mas no lago entraremos de Aqueronte. E, por mandado seu buscando, andamos a terra oriental que indo rega, por ele o mar remoto navegamos, que só dos seios foca se navega. Mas já a razão parece que saibamos, se entre vós a verdade não se nega. Quem sois? Que terra é esta que habitais? Ou se tendes da Índia alguns sinais? Somos um das ilhas lhe tornou, estrangeiros da terra, lei e nação, que os próprios são aqueles que criou a natura sem lei e sem razão. Nós temos a lei certa que ensinou o claro descendente de Abraão, que agora tem no mundo o senhorio, a mãe hebreia teve o pai gentio. Esta ilha pequena que habitamos é em toda esta terra certa escala, de todos os que as ondas navegamos, de Quiloa, de Mombaça e de Sofala, e, por ser necessária, procuramos como próprios da terra que habitá-la. E porque tudo enfim vos notifique, chama-se a pequena ilha Moçambique. E já que de tão longe navegais, buscando o Indo e Daspe a terra ardente, piloto aqui tereis, por quem sejais, guiados pelas ondas sabiamente. Também será bem feito que tenhais da terra algum refresco, e que o regente que esta terra governa, que vos seja, e do mais necessário vos proveja. Isto dizendo, o mouro se tornou a seus batéis com toda a companhia. Do capitão e gente se apartou, com mostras de devida cortesia. Nisto Febo nas águas encerrou, com o carro de cristal o claro dia, dando cargo à irmã que alumiasse o largo mundo enquanto repousasse. A noite se passou na laça frota, com estranha alegria e não cuidada, por acharem da terra tão remota, nova de tanto tempo desejada, qualquer então consigo cuida e nota, na gente e na maneira desusada. E como os que na errada seita creram, tanto por todo o mundo se entenderam, da lua os claros raios rutilavam, pelas argênteas ondas neptunianas, as estrelas do céu acompanhavam, qual campo revestido de boninas, os furiosos ventos repousavam, pelas covas escuras peregrinas, porém, da armada a gente vigiava, como por longo tempo costumava. Mas assim como a aurora marchetada, os formosos cabelos espalhou,
no céu sereno abrindo a roxa entrada, ao claro e periônio que acordou, começa a embandeirar-se toda armada, e de todos alegres se adornou, por receber com festas e alegria o regedor das ilhas que partia. Partia alegremente navegando, a ver as naus ligeiras lusitanas, com refresco da terra em si cuidando, que são aquelas gentes inumanas, que, os aposentos cáspios habitando, a conquistar as terras asianas, vieram e, por ordem do destino, o império tomaram a Constantino. Recebe o capitão alegremente o Mouro e toda a sua companhia. Dá-lhe de ricas peças um presente, que só pera este efeito já trazia. Dá-lhe conserva doce, e dá-lhe o ardente, não usado licor que dá alegria. Tudo o Mouro contente bem recebe, e muito mais contente come e bebe. Está a gente marítima de luso, subida pela enxárcia de admirada, notando o estrangeiro modo e uso, e a linguagem tão bárbara e enleada. Também o Mouro astuto está confuso, e olhando a cor, o trajo e a forte armada, e perguntando tudo, lhe dizia, se porventura vinham da Turquia. E mais lhe diz também que ver deseja os livros de sua lei, preceito e fé, pera ver se conforme a sua seja, se são dos de Cristo como crê, e porque tudo note e tudo veja, ao capitão pedia que lhe dê. Mostra das fortes armas de que usavam quando com os inimigos pelejavam. Responde o valoroso capitão, por um que a língua escura bem sabia. Dar-te-ei, senhor ilustre, relação de mim, da lei, das armas que trazia. Nem sou da terra, nem da geração das gentes enojosas de Turquia, mas sou da forte Europa belicosa. Busco as terras da Índia tão famosa. A lei tenho daquele a cujo império obedece o visível e o invisível, aquele que criou todo o hemisfério, tudo o que sente e todo o insensível. Aquele padeceu desonra e vitupério, sofrendo morte injusta e insofrível, e que do céu à terra enfim desceu, por subir os mortais da terra ao céu. Deste Deus homem alto e infinito, os livros que tu pedes não trazia. Que bem posso escusar trazer escrito em papel o que na alma andar devia. Se as armas queres ver, como tens dito, cumprido esse desejo te seria. Como amigo as verá, porque eu me obrigo que nunca as queira ver como inimigos.